E aí pessoal do canal Tecnodia, no vídeo de hoje eu venho trazer um tutorial aqui simples, rápido para quem quer utilizar a função da câmera do celular Samsung, função GIF, para você criar GIFs no seu celular. Já dá aquele like, se inscreve no canal e ativa as notificações para sempre estar atualizado das novidades do Tecnodia. Para a gente acessar aqui essa opção de criar um GIF nós vamos ir primeiro no aplicativo da câmera, do celular Samsung Depois vir aqui em cima no canto esquerdo Nas configurações E depois Então aqui, deslize o botão da câmera para Ele diz aqui, tirar foto contínua Mas aí Você vai escolher criar GIF Quando você deslizar o botão da câmera Vai aparecer aqui a opção para você criar GIFs Vamos ver como fica lá na câmera. Aqui na câmera, você vem aqui no botão do meio de tirar a foto e desliza ele aqui. Então vou fazer um gif. Você segurou apertado aqui, vamos vir aqui na câmera para ver. Então o um gif foi feito aqui. Beleza? Gostou da dica? Dá o um like, se inscreve e ativa as notificações do canal. Lembrando que o gif não tem áudio nele, é somente a imagem ali. OK? Até a próxima.